É até onde digam. Para aí. Sentamos por aqui. Tá bom. Ah, ainda nunca fui tão bem filmado. Estas décimas, para mim, estão muito bem feitas. Quem segue a senda do bem é pelo bem envolvido. Porque só sinto a aflição de ter erros cometido. Viva alegre e jovial, aquele que bem refletir, e se eu costumo fugir aos tristes laços do mal, que com poder infernal a vida presa nos tem, o remorso nos mantém, o coração nos aperta, pois só disto se liberta quem segue a senda do bem. Sempre, sempre uma ação. De algum modo praticada, conforme seja guiada, nos atinge o coração. Do mal nos vem a paixão, do bem o prémio merecido. Depois é já muito sabido que a ação connosco fica, que tudo o que bem pratica é pelo bem envolvido. Se olho para o meu tempo passado, posso divisar dois fins: um das ações ruins, outro do bem praticado. No primeiro, castigado. No outro, satisfação. Todo o que presta atenção vende-se do bem cativo, saberá bem o motivo porque só sinto aflição. A consciência é um juiz que muito ao bem nos obriga, em silêncio nos castiga e sempre a verdade nos diz. Porque tudo quanto eu fiz está nela bem detido, castigado e oprimido, já fui e não me lamento, pois mereço o sofrimento por ter erros cometido. Quem é que não comete erros? Isto é como o tal que escreveu esse livro do Veneno e, para dizer mal da mulher, dizia assim: honradas, honradas, nem a sua própria mãe. Você sabe quantos adultérios ela praticou para com seu pai? Ah, por acaso nenhum. E quantos teria pensado? Aí já ninguém se safa, não é? A gente, mesmo sem querer a dormir, pode estar a pensar numa coisa dessa. Porque até o António Aleixo dizia: quando sonhando atingimos o bem por nós desejado, ao acordarmos sentimos pena de ter acordado. Portanto, quando temos um sonho bom, até a gente tem pena de acordar. Estas décimas que eu disse são também do Tio Manuel Antunes. E ali à festa do Senhor da Bonavá, que entrena, e lá vende algum folhetozito. No lugar de beber mais um copo, bebia menos e comprava sempre os folhetos. Porque eu gostava muito de aprender décimas. Há umas décimas que sei de uma rapariga. Um rapaz queria uma rapariga. E ela não queria de maneira nenhuma. Mas mais tarde, aquilo, a vida foi evoluindo e ela já o queria e ele não a queria a ela. E fez umas décimas, ou alguém as fez por ele, que eram assim. Ele a dizer para a rapariga: era preciso ela ver aquelas coisas todas para o crer. Só depois de ver aquilo então é que eu devia crer. E dizia assim: não dei espaços para me ver, olha-me com atenção. Não queiras olhar para mim, querida do meu coração. Quando a minhoca tiver espinha, ou quando o porco voar, ou quando o burro falar, tu serás amada minha. Se vires mãos à andorinha, ou um moreco a comer, ou um gato a escrever, ou a cigonha de sobretudo, e enquanto não dizes isso tudo, não dês espaço para me ver. Se vires o pardal andar, ou um morto passeando, ou um coelho flauta tocando, ou quando o mundo acabar. Chegaremos então a falar, se vires a fumar um leão, ou andar à escola um cão, ou teres na lua parentes, e quando as galinhas tenham dentes, olham-me com atenção. Se vires as cobras vestidas, ou os peixes a trabalhar, ou um homem a andar com as duas pernas partidas, sem ideias divertidas, esta mulher é assim. Se vires fruto, ou alecrim, ou um macaco vergonha,
E se te vês livre da ronha, não queres olhar para mim. Se vires a mulher elegante, meter medo ao vagabundo, se vires Deus andar pelo mundo, tu serás a minha amante. Se tu vires algum gigante correr atrás de um anão, se vires algum tubarão passear no teu quintal, amarei-te sem rival, querida do meu coração. Mas estas não sei quem as fez. Aprendias. Alguém que me ensinou, mas eu não sei de quem era. Não sei.